Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, fim de ano chegando, praticamente já acabou o Natal, ontem foi 24, hoje é 25, para acabar o ano falta praticamente 5 dias, não é verdade? E então pessoal, isso me faz recordar que em fim de ano, muita gente estabelece metas, objetivos, é verdade? Coisas a alcançar, vou perder peso, vou emagrecer, vou caminhar, vou correr, vou estudar, vou fazer um curso. Muita gente faz suas promessas, estabelece metas, estabelece objetivos que tenta galgar, tenta alcançar. Isto me faz recordar o meu amigo Genival. Genival era um senhor que morava no meu bairro quando era criança e ele participava, era um sócio benemérito do sindicato. Que sindicato era esse? O sindicato da cachaça, da bebida. Era uma roda de amigos que se reunia e sempre bebia, degustava tiragostos e era aquela atração no bairro. Genival, quando estava sóbrio, bom, era moralista. Genival, tudo bem? Bom dia. Pouca conversa. Quando estava ébrio, embriagado, oxe, era uma criança, embolava no chão, contava piada, pulava, brincava com a turma lá e era uma atração. Isto é que era divertido. E Genival, certo dia, tomou uma atitude em fim de ano que abalou as estruturas do sindicato. Qual foi? Vou parar de beber este ano. Aí o pessoal, que é isso, Genival? Os sócios, os súditos, que é isso, meu amigo, não pode. Você, presidente do sindicato, o presidente do sindicato não pode deixar de beber, porque você é a base. Aí Genival estava decidido. Genival estava decidido, vou parar de beber e minha palavra é prego batida, prego batido e ponta virada e ponto. Aí, pessoal, Genival, para ter um apoio maior, ter mais força, ingressou no grupo de AA, Alcoólicos Anônimos, seguindo as diretrizes, a serenidade, as orações, as preces e o principal de tudo, evitando o primeiro gole. Isso deixou o sindicato meio triste e vez por outra, um membro sempre tentava ele, Genival, toma uma, não amigo, Genival firme, passou um ano, passou dois anos, Genival, só tem a tua, rapaz. Ele, ó, não. De jeito nenhum, tava decidido. 3 anos no sindicato, evitando o primeiro gole, fazendo as orações, as preces, participando da reunião e seguindo firme na decisão de não beber mais. Aí, pessoal, passou 5 anos, Genival firme, evitando o primeiro gole, não bebendo, indo para as reuniões, firme e confiante em sua decisão de não beber mais, porque o AA impregnou em sua mente o quê? O alcoolismo é uma doença incurável e progressiva, a pessoa que é alcoólatra não pode beber, não pode tomar um gole porque toma muito, e Genival botou isso na mente e reconheceu que estava doente, era doente, um enfermo e precisava da ajuda de os membros do AA, e sempre seguindo lá, pessoal, vez por outra um membro, Genival, rapaz, um golinho, rapaz, aí você vê, amigo, começa as coisas. Genival negava, aí diziam pra ele, que é isso, Genival? Tá doente? É? Toma uma, rapaz. Pode ver. Dinheiro, ninguém dá pra ninguém. É muito difícil, não é verdade? Comida, ninguém quer dar. Mas cachaça, bebida, a turma quer dar pra ver o cara massageta. E existe algo por trás, que é o inimigo invisível, que não quer ver o homem bom, não, pessoal. Ele quer ver o homem ali, ó, sempre se acabando na destruição. E Genival colocou isso na mente, sempre seguindo. Pessoal, passou 8 anos, um dia 25 de dezembro, como o dia de hoje. Aí um vizinho antigo do sindicato, que morava em outro bairro, voltou a morar no bairro onde Genival residia. Aí aquela festa, chegou meu amigo, eita! Fizeram uma roda. O sindicato resolveu fazer uma reunião extraordinária, com tudo que tinha direito. Cachaça, uísque, cerveja, caipirosca, catuaba, a molestra, tudo lá, pessoal. Aí, ó, tiragosto, torresmo, pistache, amendoim, aí carne de porco, né? Linguiça, tudo mais. E esse amigo notou a falta de Genival. Mas, rapaz, cadê o meu amigo Genival, o nosso presidente?
Aí um falou, Genival parou de beber. Aí ele parou. Parou, amigo. Genival agora do ar. Quanto tempo no ar? 8 anos, não. Vai tomar uma comigo hoje. O amigo disse, firme, que Genival ia desviar o caminho. Que é isso, rapaz? Vai-se embora. Pessoal, às 5 da tarde, Genival largava do trabalho esse dia. Ele era plantão, largou às 5 da tarde, mais cedo, né? Largava sempre à noite, mas já que era Natal, né? Deram uma despensa pra ele mais cedo, largou. 5 da tarde, Genival vendo trabalho, ó. 5 da tarde, Genival vendo trabalho com a bolsa nas costas, pessoal. Aí, o sindicato reunido havia. Aí um falou, Genival! Vem cá, rapaz! Aí ele viu assim de longe, né? Viu a roda ali, eita roda, e amigo. Todo mundo olhando pra ele, ó. Genival! Aí ele disse, que é, rapaz? Cara, toma uma, só tem a tua. Aí Genival disse, beba não, rapaz. Aí, pessoal, ele contou, Genival contou esse relato, bate de bomba do ar. O dia que teve a recaída. Aí disse, o primeiro erro meu, pessoal, foi dar ouvido a eles. Me chamaram e fui lá, diga. Vem tomar uma, Genival, tem a tua aqui só. Beba não, rapaz, só do ar. Aí, este vizinho que era antigo perguntou, do ar? E por que não bebe, Genival? Não, só do ar, não bebe não, rapaz. Quanto tempo no ar? Aí ele disse, 8 anos no ar. 8 anos? Tu tá bom já, rapaz. Pessoal, começou dando corda aí. A Genival olhando assim, né? A bebida lá, sabe? A cerveja escorrendo no copo, assim, escorrendo no copo. A Genival olhando assim, ó. A boca cheia d'água, não bebo não, sabe? Aí, esse amigo, para persuadir mais ainda, reforçar, aí perguntou aos membros, virou-se para os membros, pessoal, Genival tá 8 anos no ar já, tá bom já, não é, pessoal? Aí, pai. Em uníssono, todos disseram, afirmaram, tá bom já, Genival, 8 anos lá, tá bom já, Genival. Toma uma, rapaz. Tu tem controle, rapaz, tu... Não, porque a Genival explicou, não, porque eu sou um alcoólatra, eu sou um doente, se eu tomar um, eu quero tomar muito. Aí, não, Genival. O passar falar, não, Genival. Tu tem controle, rapaz, toma um aí, rapaz. Você diga assim, eu vou tomar uma e acabou só, rapaz. Tu tem controle com uma mão desse, com uma saúde de bicho dessa? Só um doente ou o quê? Um homem forte desse, com uma saúde de bicho? Que doente que nada, toma um aqui, Genival. Aí, Genival contou, pessoal, que o segundo erro dele foi, ó, coçar a cabeça, pensou bem. Bota a minha aí. Bem geladinha. Eita, pessoal. Aí, ó. Encheram o copo. Pra ele assim. Então, Genival, toma aí. Pessoal. 8 anos no AA. Evitando o primeiro gole. Sereno, firme, confiante. Decidido. Aí, o inimigo oferece bebida a um alcoólatra. Qual será o resultado, pessoal? Genival pegou o copo aqui, pessoal. Pegou o copo tremendo assim, olha. Tremendo. Aí, ó. Quando tomou o primeiro gole. Pessoal, Genival passou, foi uma semana pela rua, pessoal. Bebendo, embora no chão, ó. Deixou emprego, mulher. Deixou casa. Só pela rua ali, ó. Aí voltou de novo, pessoal, ao sindicato. Aí, gente, ele depois, com o tempo, né? Passou 6 meses bebendo direto, pessoal. Bebendo direto. Aí depois voltou pro ar. Meus amigos, eu caí do cavalo. Tive uma recaída. O inimigo miserável me deu bebida e eu tomei. Eu reconheço que sou fraco. Eu sou um alcoólatra. Tá vendo, pessoal? Então, gente, isso aí é um exemplo pra você ver que esse ano que vem agora, pense suas metas, seus objetivos e seja firme, pessoal. Porque não faça como o amigo Genival. Não dê ouvido a gente pessimista. A pessoas que querem o seu mal. Tenha suas metas, seus objetivos e siga eles firme que você alcançará a vitória. Porque sempre tem alguém te observando ali, ó. Não querendo o teu sucesso, pessoal. Isso aí é um exemplo. Quando o pessoal viu o Genival limpinho, arrumadinho, né? Sóbrio. Aí o pessoal, ó, que vivia embriagado, não queria ele dessa forma. Queria ele igual a eles ou pior que eles, pessoal. É o teu caso, gente. Você, quando estiver galgando algum objetivo, sempre tem alguém lá te observando, querendo o teu fracasso. Querendo que você fique igual a eles ou pior que eles.
não quer ver o teu sucesso, pessoal. Então, tenha objetivo, tenha suas metas, que este ano seja maravilhoso para você. Muito obrigado para quem viu esse vídeo. Muito obrigado para quem está inscrito no meu canal, que dá um like, deu um dislike. E, pessoal, eu queria pedir a vocês, pessoal, para se inscrever no canal aí, Os Bronha Game é um canal que está começando agora, pessoal, para ser de ajuda. Vocês dêem a força aí, pessoal, dê um like, veja o vídeo dele, Os Bronha Game. Um canal muito legal que eu estou acompanhando também, pessoal. Dê a força aí, pessoal, dê um like, se inscreva no canal dele e até o próximo vídeo, pessoal. Até o próximo vídeo e um abraço a todos.